Salve rapaziada, antes desse vídeo começar, eu queria falar sobre meu mano Ginhurt, que tá lançando um álbum que tem várias vertentes, mano, desde plug, hyperpop, rage, tem de tudo, tá ligado? Ele ainda tá lançando as tracks, mas enfim, primeiro link da descrição vai tá aí pra vocês escutarem, depois que esse vídeo aqui acabar, passa lá. Tem até visualizer no álbum já, tá ligado? Então você vê que o mano tá se esforçando pra fazer a parada, movimentando do jeito que dá ali, né rapaziada? Porque a gente sabe que quem tá no underground aí, mano, é correria, tá ligado? Pra você poder fazer seu corre, então tipo assim, como eu disse, tem várias vertentes, então eu acho que é bacana você dar uma olhada pelo fato de que se você não curtiu o plug, você pode escutar um rage, se você não curtiu o rage, você pode escutar outra vertente, fechou? Então tamo junto, rapaziada, primeiro link na descrição e nos comentários fixados, tá bom? Tomando Hennessy pela estrada, já é madrugada, ninguém vai me parar. No pique de um tem bala, tribando a ressaca, mano, eu tô chapado desde semana passada. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Sob Trap. Hoje a gente tá aqui pra falar sobre o assunto Jovem Dex, 30 pra 1, tivemos notícias novas envolvendo a racha, enfim. Há um tempo a cena vem cogitando a ida do Jovem Dex pra 30 pra 1. E isso tudo começou quando o Jovem Dex abriu uma live escutando os sons dos moleques da 30 e falando algumas coisas que dá a entender de forma bem subjetiva que talvez poderia ter uma ida dele pra 30, sabe? Uma coisa que a gente nunca imaginaria poderia estar acontecendo. Toda essa demora vai compensar. Vocês vão falar, rapaz, não, o mano demorou, mas porra, o mano chegou como? Na moral, ô Matuí, na moral, velho. Ô, homem, agora. Escute, baby. Sei que tu gosta de escute, baby. Deixa eu ver, tá braba. Falou, tá braba aí do Twitter. Mano, essa daqui. Pra mim, essa é a música mais trap dele. Véio. Essa daqui é a mais trap dele, na moral. Ele amassou essa aqui. Essa daqui ele amassou. Yeah. Eu tô me empenhando há um tempo. Logo após essa live, rolou o evento do Plantão Festival, que foi até coberto pelo pessoal do Podpah. E o Matuê foi lá falar com a galera do Podpah, né? E do nada, o Jovem Dex chegou lá e também entrou na live e eles se cumprimentaram. Tivemos o encontro do Matuê e do Jovem Dex na live do Podpah, mano. Aquilo foi simplesmente incrível. A maioria das páginas de trap postaram. Foi um bagulho assim que marcou pra caramba. Olha quem tá aqui! E aí, caralho? Cheguei! Esperava, né? Ninguém esperava. Eu já sabia. A galera ficou em choque. Ô, Tuê, cola aí, vem, mano. Oxe, vai ficar de palhaçadinha. Rapaz. Vem pra cá. Vem aqui, nosso chefe. Aê! Oh, agora, mano, já tá furando protocolo, já tá tudo. Ô, Jovem Dex, você vai cantar? Rapaz, eu queria, mas eu não posso, não. É só pra deixar na vontade pra próxima, mano. Tá bom. Ô, Dex, posso te falar o que eu te falei, pessoal? No Instagram, seu futuro é brilhante. Você merece. Tamo junto. Isso aqui caiu sucesso. É nóis, mano. Você é um dos caras mais incríveis da série, irmão. Não vai ter show do Twitter hoje. Obrigado, Caí. Oxi, eu que agradeço, caralho. Tamo junto. Alguma coisa boa vai rolar disso aqui, Dex. Já tá rolando, pá! E aí o Mítico, que não é besta, chegou a perguntar pro Dex se ia sair algo bom dali. E o Dex responde que já tava saindo e começou a rir. Será que teríamos esse tão sonhado contrato do Dex com a 30 acontecendo? O ponto que mais pesa quando o assunto é racha produções é a questão da forma que eles cuidam da imagem dos artistas deles, sabe? Um exemplo muito bom é o Teto e o próprio Leviano, que saíram de lá e foram pras maiores gravadoras do Brasil também. E simplesmente estouraram muito mais. Obviamente o caso do Teto é bem diferente do Leviano, mas enfim, ambos tiveram grandes conexões e, tipo, é nítido quão longe o Leviano e o Teto estão chegando após a saída da racha. Então, um artista com tanto talento como o Jovem Dex ficar tanto tempo sem lançamentos solos, por exemplo, é algo de se assustar e até meio triste. Afinal, o Dex, na minha opinião, é um dos mais talentosos da cena. Independente dos números que o Jovem Dex faça hoje, ele é um nome de peso muito importante para a cena do trap. Todo mundo que escuta trap já escutou Nave do Dex, por exemplo. Simplesmente todo mundo. Se você não escutou, eu não sei o que você está esperando para ouvir um dos maiores clássicos do trap BR. Sobre essa suposta ida do Jovem Dex pra 30 pra 1. O perfil da racha veio e se pronunciou. Com uma nota de esclarecimento no Instagram deles, onde eles falam sobre essa situação com o Dex, como que tá hoje em dia tudo. Viemos por meio dessa nota esclarecer algumas informações equivocadas que estão circulando a respeito da relação entre a racha produções e o artista Jovem Dex. Todos tivemos o imenso prazer de acompanhar a evolução e crescimento do artista ao longo dos anos, que desde o início de sua carreira teve ilimitado apoio estrutural e financeiro. A alavancagem da carreira do artista caminhou conjuntamente com a ascensão da racha no cenário do rap nacional. Nesse sentido, a gratidão, o compromisso e o respeito são princípios dos quais não abrimos mão. No entanto, o artista vem manifestando desinteresse na manutenção da relação. Para isso, se valeu de atitudes como afastamento, descumprimento de obrigações, divergências nas estratégias e descumprimentos de cláusulas contratuais. Mesmo realizando todos os esforços para construirmos diálogo e transparência, suas atitudes vêm pegando a todos de surpresa. Como não poderia deixar de ser, ficamos sentidos com
com tudo que tem acontecido e jamais teremos intenção de o prejudicar, visto que o nosso compromisso é que o artista tenha suas vontades atendidas e continue sempre brilhando. A Rash Produções tem como alicerce a realização de sonhos e como princípio norteador sempre tratar seus artistas como família, os auxiliando no caminho para atingir os seus objetivos. Agradecemos a compreensão de todos e reiteremos nosso compromisso com os fãs e todos aqueles que admiram o nosso trabalho. Olha, realmente o crescimento da Rash e do Dex vieram meio que juntos, então não tem dúvida que ambas partes devem ser extremamente gratas pelo que um fez pelo outro. Querendo ou não, o Dex é a cara da Rash Produções e a Rash não é a mesma coisa sem o Dex. Mas nessa nota eles falam que o jovem Dex teria feito descumprimento de cláusulas contratuais e descumprimento de obrigações que ele teria. Se isso realmente for verdade, isso mostra o quanto que o Dex tá meio que cansado do jeito que as coisas na Rash funcionam. Eu não sei se é isso, obviamente ninguém sabe, a não ser ele. E na segunda imagem tem um trecho que eles dizem: jamais teríamos intenção de o prejudicar, visto que o nosso compromisso é que o artista tenha suas vontades atendidas e continue sempre brilhando. Então, interrompendo o vídeo aqui rapidinho, eu sou o Alves aqui que apresenta os vídeos. Mano, eu só tô botando a cara aqui porque é um assunto bem sério, tá ligado? O canal foi desmonetizado há uns dias atrás e aí a gente tá vendo uma forma de deixar isso aqui sustentável. Afinal, o YouTube tá avisando que a gente só vai conseguir monetizar provavelmente daqui uns 3 meses, tá ligado? Então, é foda porque é muito trabalho fazer os vídeos e então sem ganhar nenhum centavo ainda. É complicado. Então a gente criou um Apoia-se. Se você quiser ajudar a gente aí, vai estar aí no primeiro link da descrição. Na verdade, o segundo, porque o primeiro é do mano que apareceu no início do vídeo. Mas se você quiser apoiar a gente, mano, a gente vai ver uma forma de dar uns bônus pra quem apoia o canal. Vai ser uma ajuda muito foda. Enfim, de início não vai ter muita coisa, mas se você quiser apoiar, vai estar aí no segundo link da descrição, beleza? É isso. Volta o vídeo aí. O real motivo do Dex ter ficado tão sumido a gente não sabe, mas a impressão que passa é que a Rash simplesmente peca em coisas pequenas de marketing. Não me aparenta que a Rash estava trabalhando tanto a imagem do Dex quanto outras gravadoras tratam a imagem dos seus artistas. Isso se torna fato quando a gente passa a quase não escutar muito sobre o Dex, sobre shows do Dex e nem nada sobre o Dex. O Dex sumiu da cena. Eu queria saber o que vocês acham sobre tudo isso, então se você puder comentar aí vai ser bem legal, porque a gente adora ler os comentários de vocês. Às vezes não dá pra responder todo mundo, porque a gente já tá preparando outro vídeo aqui pro canal. Fica bem correria. Afinal, a gente também não vive só de YouTube ainda. E antes a gente não vivia de YouTube, imagina agora que nem ganhar nada a gente ganha. Também pedi pra vocês seguirem a gente no Instagram, @sobretrap55, porque lá a gente posta bastante conteúdo. E se você quiser aparecer no início de algum vídeo aqui do canal, é só chamar no suporte @sbtrapcontato também lá no Instagram. Então é isso, rapaziada. Esse foi um vídeo mais simples. Porém, essa semana aí vamos estar postando um vídeo bem mais completinho pra vocês sobre um artista que eu acho que vocês aqui do canal gostam bastante. E é isso, deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima.